the journey so far. The cauldron was cold, but the horsemen rekindled its fire, and in the hearts of the makers, an ember of hope was born. Hope for life, and for what lies beneath the earth. Saudações, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Darksiders 2. E vamos continuar logo nesse templo aqui, né? Deixa eu ver o mapa. Tá, é pra cá. Beleza. Beleza. Bora. Acho que pode ter um chefe em breve, tá? Pessoal, lembrando aí, se vocês quiserem receber notificações do canal, não esqueçam de ativar o sininho, tá? Parece que ultimamente o YouTube... Eu não sei se é o YouTube, o que que tá acontecendo, né? Ele não, né? Mas os sininhos não estão ficando ativos, né? Logo não tem gente recebendo notificação. Mas isso não tem problema, tá, pessoal? Por isso que eu estou avisando aqui, tá? Quem quiser aí, né? Só ativar aí. Beleza. Ah, é, tem um... Beleza, tá. Ah, eu preciso de poção, cara. No último vídeo nós fizemos a água aparecer, certo? Agora nós estamos continuando para esse lado. Assim que tiver as duas águas, eu acho que já é GG. Já dá pra voltar lá e a forja pode ser reacendida normalmente. Porque, se eu não me engano, você precisa, né, das águas para poder trabalhar. Que é pra acalmar o fogo, no caso, né? Outra coisa que eu não lembro é como eu me curo nesse jogo. Porque aqui, beleza, tem só poção. Mas não tem um lugar, tipo, sei lá, um priest, alguma coisa que vai lá... Ó, vou te curar isso e aquilo, entendeu? Eu realmente não lembro. Eu sei que as armas têm vampirismo, tá? E elas são muito raras. Quando eu falo rara, é que é difícil de conseguir em meio a outros status, entendeu? Não que ela é realmente rara, né? É porque são muitos status pra você conseguir. Então você pode ou não conseguir essa arma aí, tá? Mas ela é muito boa. Infelizmente aqui temos que usar um pouquinho de poção e tomar cuidado para não levar porrada. Beleza. Ótimo. Pera aí, pessoal, só um momentinho. Beleza, pessoal. Tá vendo algumas configurações aqui. É, não era pra ter caído. Ou era? Não era, não lembro. Tudo bem, não tem problema. Me perdoa um pouco a voz, pessoal. É que... Os finais de semana agora estão tendo bem... estão tendo corujão, né? Eu acho que já faz um mês que estamos com corujão direto nos finais de semana. E tá bem cansativo, tá? Então... A voz também tá cansando. Mas vocês sabem como é que é. São coisas, né? Infelizmente isso aqui não é bom. Também é aquele esquema, né? Conforme você vai upando, você consegue algumas armas melhores, né? Conforme você vai upando. Se você não upar, você pode conseguir... Nada a ver, cara. Se você não upar, você pode conseguir algumas armas melhores, né? Ou não, né? O ideal é você sempre matar, tá bom? Deixa eu baixar um pouco. Se eu não me engano, nos vídeos está um pouco alto o jogo, né? É que também é meio complicado você medir o microfone com o jogo, tá? Opa, beleza. Opa. Tá, aí daqui pega, cai. Aí vai pra cá. Mas não dá pra passar pra cá. Ué. Deixe-me ver. Ah, dá pra subir ali, ó. Dá pra subir ali. Beleza. Opa, outro baú. Maravilha. É um... Como ele é mais dado como um RPG que uma aventura, então ele é nesse quesito mais de ficar treinando, um quesito um pouco mais demorado, tá? Não estranhem, tá, gente? Ele não é aquele fast-paced mesmo, o hack slash normal, tá? Tá. Agora, provavelmente, eu vou pra cá. E ali tem a bolinha, mas eu não tenho nada pra pegar ela. Hum.
não tenho nada pra pegar aquela bolinha. Ah, tá. Nossa. Tá praticamente dado, assim, né? De graça a mecânica que você tem que colocar aqui. Isso, parabéns. Muito bom. Muito bom mesmo. Parabéns. Eu esqueci. É que também são diferentes jogos com diferentes comandos, né? Tem um monte de jogo que a esquiva é um dos botões e o outro é outro. Não tá tão fácil assim. Beleza, eu pensei que eu ia tomar dano. Não joga muito longe não, tá, morte? Eu realmente pensei que eu ia tomar dano. É, gente, realmente... Me desculpa aí, porque minha voz não tá muito boa de novo. Só pra ressaltar aí. Não tô desanimado não. Beleza? Apesar que vocês acompanham o canal... Vocês acompanham o canal, vocês sabem. Ah, tá. Essa aqui é muito simples. Essa aqui, aliás, é um pouco mais óbvia do que simples, né? Se não tem como... Mas que caramba, morte. Se não tem como você subir naquela plataforma... Aliás, você não tem como subir naquele lugar porque a plataforma é muito baixo. Você tem que mover a plataforma, você pega a bomba, põe aqui na bolinha, fica em cima e explode ela. Como assim? Ah, tá. Obrigado. Beleza. Agora a gente vem aqui, mira, pega e atira. Aí ele sai dali e você sobe. Não é difícil, né? É tipo um quebra-cabeça simplesinho, né? Não é o foco do jogo ser quebra-cabeça, né? Aqueles bem mais complicados, né? Deixa eu diminuir aqui o volume do celular, que eu acho que tá tocando. Beleza, valeu. Pronto. Ah, vamos... Caraca! Ah... Que estranho, parece que a câmera tá com demora. Que... Ah, de novo. Ué, não tô conseguindo pegar. Por que que não tô conseguindo? Ah, Vai. Não, eu quero aquele agulhão. Não quero. Eu usei sem querer a outra poção. Beleza, acabou. Não esqueçam do loot, tá? Eu acho que eu vou upar essa magia. Ela tá sendo mais útil que a... Que essa aqui. E recupera só um pouquinho de vida. Beleza. Vê sempre se não tem secretos, tá? Eu acho que não tem secretos. Tá, aqui eu já fui. Ah, tá. Aqui vai jorrar água. Deixa eu ver. Provavelmente vai ter que explodir alguma coisa ali, né? Pra ele poder começar a deixar o fluxo de água passar. Opa! Aliás, tem alguma coisa ali? Tem que ver as moedas do Volgrim e tudo mais, tá, gente? Ali, ó, pronto. Mas, para, morte. Aqui. Pronto. Agora ele vai deixar. Ótimo. Vamos ver. Beleza. A água desse jogo é muito bem feita. A engine. Eu vou dar uma pesquisada e vou trazer pra vocês qual é, tá? Realmente eu esqueci. Mas a engine dele é muito bonita, sinceramente. Aí aqui você já corta atalho, né? Aquele atalho maroto. Vai. Lembrando sempre de ver os lugares que você pode subir, tá? Tipo aqui, ó. Toma bastante cuidado. Nesse não tem nenhum segredo, tá? Claro que você sempre vai poder voltar, né? Mas ainda assim, ó. Ali é onde nós ativamos um, né? Já cai pra cá. Agora você tá indo para lá.
Eu acho que nós já pegamos tudo. Vamos ver o mapa. Que é legal, assim, completar 100% é quase impossível, tá? Assim, impossível não, vai precisar de muito tempo. Mas, né? Vai logo. Que estranho. Não era pra ter água aqui? Ah. Tá. Deixa eu ver. Se eu não me engano... Olha... Ah, tem uma outra porta ali. Tá, pessoal, então eu vou dar uma cortada e vou chegar ali, tá bom? Então, caramba. Então só um momentinho. Beleza, pessoal. Cheguei aqui, mas não vi diferença, não. Eu acho que eu deixei passar algum detalhe depois desse rio de água. Desse rio de água, hein? É depois dessa parte aqui, talvez seja até aqui pra direita. Será que é aqui, cara? Será que é aqui? Não é aqui, porque aqui eu consegui ir até. Aí não é aqui. Claro que não. Ou é? Ah, peraí, eu já vim aqui. Ih, gente, eu não lembro. Eu acho que já, né? Opa! Não vim, não. É aqui mesmo. Pera aí, como é que é? Isso. Beleza, 16 moedinhas. Lembrando aí que é muito bom comprar aquele pacote, tá? Só é meio chatinho juntar 50 mil, mas vale muito a pena. Porque vai vir uma arma... Isso, se não dá. Mas enfim... É, daria pra ter cortado atalho, né? Cortado atalho, daria pra ter pego um atalho pra chegar nesse local, né? Pessoal, lembrando que dúvidas, críticas, sugestões, deixe nos comentários, tá? Aliás, é o seguinte, vocês podem ter percebido que eu já comecei a falar um pouco essas coisas antes de terminar o vídeo, que são para as pessoas realmente ouvirem, né? Porque às vezes não sabe que essas coisas acontecem, então nós temos que auxiliar. Beleza, só que... Meu Deus... Pera aí. Ah, na verdade já foi tudo, né? Quer dizer, quase tudo, né? Então assim, é aquele negócio. Se vocês quiserem curtir e compartilhar, fiquem à vontade, tá? Se vocês quiserem receber notificações de live dos vídeos do canal, que são bastantes, ativem o sininho, claro, se vocês quiserem, né? E curtir e compartilhar ajuda bastante. Mas também é tudo facultativo, né, gente? Ninguém aqui tem obrigação de nada. Agora... E aí? See what you can find. É pra voltar então. Não entendi. Você me fala pra vir pra cá e depois me fala pra ir embora. Não entendi, sinceramente. Ah... See what you can find. Ah... Cadê você, filha? Provavelmente eu tenho que ir ali no meio, né? Provavelmente eu tenho que ir aqui, ó. Aqui, ó. Não. Não, não é aqui não. Ih, rapaz, tô perdido. Mas sai da água, bicho. É, tô perdido, gente. Ali embaixo não é. Ué, que estranho. É, então eu vou embora. Bora. Vou embora. Subi aqui. Opa. Vai, filho, sobe. Não. Vai, sobe aqui.
É, porque é o seguinte. Tem mais lugar pra isso. Aqui ela tá falando pra ir pra cá. Ah, mas ela é confiável? Cara, ela é a guia do jogo, né? Toda vez que eu venho pra cá tem esse barulho. Aí, ó. Ela, olha pra onde ela tá. Apesar que eu posso ver o mapa, né? Ó. O que é isso aqui? Restaure as lágrimas da montanha. Tá bom, vamos lá. Caraca. Cara, tá dando slowdown aqui. Ah, salvou. Eu não sei quais eram os comandos pra ir rápido. Cara, que slowdown é esse? Caraca. Bom, beleza. Deixa eu ver uma coisa. Ó, eu acho. Mas. Ué? Tá, vou fazer o seguinte. Mudar o nível do mapa. Opa. Eu vou vir aqui pra fundição. Aliás, vou vir aqui, ó. Bora. Que estranho, cara. Eu fiz, eu restaurei a água, mas não sei pra onde é pra ir agora. A não ser que era pra ir lá do meio, cara. Era pra ir lá no meio, né? Ô, senhorzinho lá. Tá, eu vou só ver com ela aqui o que que é, aí a gente já volta lá num pulo, tá? Vamos ver. What was old is new again. Deixa eu ver com a outra. Beleza. Didn't expect you back so soon. Tá, não é aqui, realmente. Tudo bem. É lá no meio, né? Tá, vamos lá, pessoal. Beleza. Mas não é aqui. Ah, é sim, ó. Tem uma parte inexplorada ali. Opa. É sim, é sim, é sim. Ah, é. Aqui nós não conseguimos subir. É verdade. É verdade. Tem alguma coisa aqui? É, eu não sei como é que faz pra ele mergulhar. Eu esqueci. Vamos ver se só tem alguma coisa aqui secreta. Não, não tem. Beleza. Aqui deve ser um chefe. Já tem uma bolona. É, adivinha o que eu vou ter que fazer, né? Pegar essa bola e tacar no chefe. É. Toma. Olha o penhasco da terra. Oh, oh. Vou morrer tantas vezes. Carquinos. Eita. Tá bom. Morri. Morri, morri. É, filhão. É complicado. É complicado. Dois hits só. Ai, ai, vamos lá. E outra, eu tô colocando mira. Não era pra colocar mira. Tô me enganando. Sim, sim, a gente já sabe. A gente já sabe. Tô colocando mira porque eu acho que o The Surge é uma coisa. Outros jogos são outras. É, tá complicado, gente. Ficar fazendo esse cross aí. Beleza, isso aí vira uma bolinha, né? Então a gente tem que pegar rápido e tem que lançar nele. Vai. Não! Beleza, ótimo. Para, para de... Toma.
Pera aí. É, realmente não é isso. Caraca, bicho! Filha da... Vai, guerra. Ô, oh, guerra, ó. Sai da minha frente. Nossa, vai demorar. Me travei. Morri, morri, morri. Morri. Pera aí. Muito bom, muito bom. Isso mesmo. Ah. Morri, morri. Não, não. Não é, não, não sou. Ih, rapaz. Golpe novo. Agora eu morri. Nossa. Nossa. Morri. Morri. Vai. Ah, tô tão perto, não posso morrer. Mentira. Agora eu morri, agora eu morri. Ai, ai. Eu só queria uma poção. Tem uma poção aí, não? Beleza. Isso, muito bom. Morri. Não! Caraca! Meu Deus! Nossa Senhora! Espera aí, mais perto, ó. Tem que ser agora, tem que ser agora. Vai, vai, vai. Isso! Caraca, olha, foi boa. Isso vai ser feio. É. Triturador de carquinhos. Segundo a lei, no martelo foi recuperado o tesouro do poderoso dragão Arinha. Essa arma foi usada numa batalha selvagem para flutuantes de carquinhos. E foram a vários golpes de martelo finalmente derrubaram o portão. Chamado de triturador de carquinhos, essa arma acerta golpes críticos com maior frequência e desencadeia devastadores ataques críticos sobre o inimigo. Agora, se você quiser me dar uma... Olha a minha vida! Não, não. A gente fez... Agora a gente faz assim, ó. E não tem salvar. Opa! Dropou o bagulho aqui, bicho! Não é difícil, precisava de time, mas eu tô sem, né? Ah, cara. Ó, oh, agora tem uma capinha, que legal. Tá. Se eu não me engano, aqui mesmo tem umas coisas, tá? Não me esqueço porque... Ô, caramba. Nada, filho, nada. Não, não, como é que faz pra você nadar? Ah, valeu. Eu não me esqueço porque é, jogo assim sempre tem um segredo aqui. Pode ter uma moeda de vulgrim, alguma coisa, entendeu? É, no caso aqui é uma clara. É claro que não tem nada, mas tudo bem, né? Ah, erros acontecem, né? Vai, filho, sobe, sobe. Ai, ai, sobe. Agora já era, né? Ele vai abrir as lágrimas das montanhas e vai dar GG. Completo, completado, né? Volte para a Ayla. Pera.
É aqui. É, só que... realmente completou tudo. Ó, não tem mais nenhum baú que ficou. Beleza. Então já dá pra ir pra aquele mapa lá, tá? E esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Novamente, dúvidas, críticas, sugestões, deixem nos comentários. Pela terceira...